you mm -hmm. Olá, tudo bem com você? Feliz semana! Mais uma vez estamos juntos aqui. Olha que alegria estar junto com você para nós mais uma vez pela décima primeira semana nessa nova temporada estudarmos juntos aqui a temática da promessa, aliança eterna de Deus. E nós estamos felizes porque olhando uh, tudo que vimos até aqui, vendo seus comentários, suas reações. Nós ficamos muito felizes, porque nós temos, se somarmos aí todas as lições que estudamos, nós temos mais de 50 mil visualizações, mais de 50 mil pessoas que estiveram conosco estudando até aqui nas 10 lições anteriores. Você que é membro da Igreja Adventista do Sétimo Dia, você que é membro de qualquer outra denominação, minha irmã, meu irmão, muito obrigado pelo seu carinho, pelos comentários, por tudo aquilo que você tem feito também de bom por nós, seja orando, seja se inscrevendo neste canal, seja compartilhando o conteúdo. E eu não posso antes de começar deixar de lembrar você que você precisa se inscrever lá no nosso canal youtubecom é o canal da igreja do NASP Engenheiro Coelho. Você pode se inscrever, tem muitos vídeos, tem sermões, tem meditações diárias, tem o um estúdio comigo com o pastor Hernani, tem o um chá e terapia com a professora Casey Brenha, tem muitas coisas boas no nosso canal e tem a lição da escola sabatina, que vai ao ar todo sábado à noite, durante toda a semana você está conosco no estudo do tema que começa é, naquela semana. Então não deixe de se inscrever, ative as notificações, ative os sininhos também, e só lembrando que você também pode seguir o canal. Adventistas Brasil, que é o canal da Igreja Adventista do Sétimo Dia na América do Sul e em língua portuguesa. Somos parceiros, trabalhamos juntos e este programa vai ao ar também no canal Adventistas Brasil. Você pode entrar lá também, curtir, compartilhar, ativar as notificações. Tudo bem? E nós temos essa semana. Um novo tema, eu espero que Deus tenha abençoado você até aqui, abençoado sua família com tudo que nós vimos. Mas nós temos um novo tema, e o tema desta semana, da nossa lição da Escola Sabatina, ou do nosso guia de estudo, é o tema de número 11 o santuário da nova aliança. Lembrando que você pode utilizar o guia de estudo impresso que você adquire no site cpb.com.br ou você pode também de forma gratuita acessar o guia de estudo online neste endereço que está aparecendo para você. Tudo bem? Para esta semana eu trouxe duas pessoas aqui que são assim, eu poderia dizer, são do ramo, OK? todas na verdade que têm vindo aqui são do ramo né mas eu trouxe duas pessoas aqui que eu tenho certeza que vão contribuir muito duas pessoas que são é, muito conhecedoras da palavra de deus e são professores do seminário adventista latino-americano de teologia como você sabe temos essa parceria com o salt tanto aqui do nasp tanto ah, do nasp quanto da divisão sul-americana e para nós começarmos então eu quero introduzir aqui o meu amigo, pastor Lélio Leles. Pastor Lélio Leles, eu vou apresentá-lo para quem não conhece ainda. Pastor Lélio, ele é professor da faculdade de teologia nas disciplinas de Cristologia, a doutrina sobre a pessoa de Cristo, também ministra a, a disciplina de soteriologia, que é a doutrina da salvação, além de também ser professor na pós-graduação é, do seminário de teologia. Pastor Lélio, ele é, serviu a esta igreja em muitas áreas e hoje dedica-se exclusivamente ao ensino. Ele, ele tem o um privilégio de ser professor, talvez umas, uma das profissões que mais transformem a vida das pessoas. né? Pastor Lélio, muito obrigado por um tempinho na sua agenda, que eu sei que é muito cheia, mas obrigado mesmo por estar conosco aqui compartilhando a palavra de Deus e o tema do santuário. Desta nova aliança. Pastor Júlio, privilégio é todo nosso, obrigado por estarmos juntos aqui para estudarmos a palavra de Deus. Obrigado, Pastor Lélio. E junto com o Pastor Lélio, eu quero introduzir aqui. Alguém que é relativamente novo para nós, nunca participou conosco, mas certamente é alguém que nós temos muito boas referências e conhecemos à distância um pouco, e agora conhecendo melhor, não pessoalmente ainda, mas em breve teremos essa oportunidade. É o pastor Felipe Mazotti, ok? O pastor Felipe Mazotti, é, ele é professor de Antigo Testamento em um seminário irmão nosso. Então, você tem o salte. É, Seminário Adventista Latino-Americano de Teologia no Brasil. Você tem no NASP você tem na Bahia, você tem no Pará, e, mais recentemente, o nosso Cassulinha, você tem no Instituto Adventista Paranaense, carinhosamente conhecido como IAP, que fica na cidade de Ivatuba, pertinho de Maringá, e o pastor Felipe Mazotti, ele é, estudou aqui no Salto NASP não é, pastor? Depois saiu para estudar. Fez o seu mestrado, estudou o doutorado na Andrews, nos Estados Unidos. Em breve vai defender aí, em breve vai oficializar a sua posição como doutor em teologia. Mas hoje já ele dá todas as disciplinas de Antigo Testamento no Salte AP. Desde Pentateuco, até é, Profetas Maiores, Profetas Menores, Hebraico, enfim. Pastor Mazotti, um privilégio ter você aqui também, tá bom? Se quiser é, usar os minutinhos para se apresentar melhor, é, mas de qualquer modo, eu sei que sua agenda também não é fácil de conseguir um horário nela. Obrigado pelo privilégio de estar conosco aqui é, neste canal esta semana. Olá, Pastor Júlio, olá, Pastor Lélio, muito obrigado pelo convite. É uma honra para mim, é uma honra para a gente poder estar junto com vocês aqui. É, temos ótimas lembranças é, do nas pelo período que no período né é, em que passamos por aí fizemos bons amigos e, e sim é, é um privilégio também poder estar de volta no Brasil dentro desses últimos meses aí que a gente voltou estamos ah, lecionando eu estou lecionando antigo testamento aqui no IAP. e e é isso acabamos de chegar a En no meio da pandemia e estamos é, começando a nossa vida Magisterial aqui no seminário. Tenho certeza que será uma benção, e já está sendo. Pastor Felipe Mazotti, aproveitando este momento, é, nós temos muitas pessoas que nos assistem da nossa denominação e de outras também. Poderia o senhor fazer uma oração introduzindo agora, pedindo que Deus nos ilumine, que tudo que façamos aqui, enfim, abençoe também as pessoas que estão nos assistindo. Faça a oração nesse momento por gentileza. Sim, com certeza. Oremos. Eterno Deus, grandioso Pai, agradecemos-te, Senhor, pelas inúmeras maneiras pelas quais o Senhor nos abençoa a cada dia. Agradecemos-te pelas tuas misericórdias que se renovam, Senhor, a cada instante em nossa vida. E, de modo especial, agradecemos-te pela tua palavra, pelo privilégio de estudá-la diariamente e, em especial, por, pelo privilégio de, quando juntos entre irmãos, poder contar com a tua presença. Ao estudarmos, ao, ao meditarmos, Senhor, naquilo que o Senhor tão bondosamente nos concede através desta mesma palavra, pedimos que o Senhor esteja conosco e nos auxilie, meu Deus, a estar contigo nestes momentos. Nós pedimos isso em nome de Jesus. Amém. Amém. Muito obrigado, Pastor Felipe. Você que nos acompanha, você tem percebido que a gente tem tratado de um tema muito importante, que é a nova aliança. E nós vimos que a nova aliança, na verdade, ela é mais antiga do que a antiga, ela é algo que existe desde sempre. E nós vimos vários temas relacionados também a esta aliança de Deus com o seu povo. Nós falamos do sinal da aliança, nós falamos do dia da aliança, falamos dos mandamentos na aliança, falamos do papel da lei na aliança. E hoje, de forma especial, nós vamos falar sobre o santuário da nova aliança. E nesse momento para introduzir os nossos colegas, eu quero convidar você a abrir a sua Bíblia, ou ler comigo na tela, a passagem que se encontra em Hebreus capítulo 9. Um dos últimos livros do Novo Testamento, Hebreus, no capítulo 9, verso 15, está escrito assim, leiamos juntos. Por isso mesmo, ele, Jesus Cristo, é o mediador da nova aliança, a fim de que os que foram chamados... Recebam a promessa da herança eterna. Ele, Cristo, é o mediador da nova aliança para dar a, a herança eterna àqueles a quem Ele chamou. Eu quero, nesse momento, introduzir os meus colegas aqui. É, queridos, nós sabemos que é, muitas coisas estão relacionadas à aliança. E essa semana nós iremos estudar. Por que Deus desejava, ou porque Deus pediu, que fosse estabelecido um santuário entre o povo de Israel. E também nós vamos ver né, o que o santuário nos ensina sobre Cristo como nosso substituto. Né? E o que Jesus fez e faz no céu como representantes. É por isso que aqui eu tenho alguém que é um estudioso em levítico, pastor Felipe Mazotti, e tenho também um profundo conhecedor de hebreus, e são livros, livros aqui. É, digamos correspondentes, né? Assim como Daniel e Apocalipse são correspondentes no Antigo e no Novo, nós temos no Antigo e no Novo Levítico e Hebreus. Eu quero começar é, perguntando aqui ao meu amigo pastor Lélio. Pastor Lélio, ali em Levítico 26, 11 e 12 está escrito assim: Porém, o meu tabernáculo no meio de vocês, e não me aborrecerei com vocês, andarei entre vocês e serei o Deus de vocês. E vocês serão o meu povo. Quando nós lemos também êxodo é, 25,8, Deus pede que o povo faça um tabernáculo para que ele possa é, morar no meio deles. É, por que, que Deus dá essa ordem? Quais as razões para Deus pedir um santuário pequeno que, ele não, que não podia conter a sua pessoa, mas para que fosse construído ali é, no meio do povo, e já aproveitando aqui? Uma segunda pergunta, como esses elementos que nós lemos de Levítico 26, 11, 12, e também êxodo 25, é como eles se encaixam é, na noção de relacionamento entre Deus e seu povo. E pastor Felipe, fique à vontade para complementar depois, tá bom? Muito bem. Nós podemos começar dizendo, pastor Júlio e pastor Felipe, que. O santuário pode ser olhado de vários ângulos, e eu estou a me referir de modo muito especial ao santuário celestial. Nós podemos olhar para os elementos estruturais dele, por exemplo, os compartimentos, os móveis e assim por diante, não é? Isso vale também para o terrestre, e podemos olhar, além da questão estrutural, nós podemos olhar para o santuário de um ponto de vista funcional, ou seja, qual a função, qual o trabalho que se exerce no santuário, qual o papel de quem ali está, naquele ministério, em relação ao plano da salvação que está a ser executado e concretizado. Agora, quando a gente vai para a lição de domingo e a gente lê lá, especialmente. Levítico capítulo 26 versos 11 e 12. Eu gosto muito de comparar aquele texto com o que nós temos no livro de João, no capítulo 1, verso 14 e também acrescentando aí os versos 17 e 18. Lá em Levítico a gente encontra quatro etapas ou elementos salvíficos expressos no texto, que tem a ver em última análise com o relacionamento de Deus com o ser humano e do ser humano com Deus. Então, quando a gente vai a Levítico capítulo 26, a gente encontra ali em primeiro lugar Deus dizendo: "Orei o meu tabernáculo no meio de vocês". E a gente encontra aí nessa expressão muito claramente Deus tomando a iniciativa de realizar a salvação. No Novo Testamento, em João capítulo 1, verso 14, a gente encontra lá que o Verbo se fez carne e habitou entre nós. No original grego, habitou na realidade significa ali, mais literalmente, armou seu tabernáculo, armou sua tenda entre nós. Portanto, no antigo Testamento ou antiga aliança, porque testamento e aliança são expressões sinonímicas. A popularização, inclusive no Ocidente, da expressão Antigo Testamento e Novo Testamento vem a partir das expressões Antiga Aliança e Nova Aliança. Portanto, o próprio modo de disposição da palavra de Deus, como a conhecemos, apontam para uma figura central na aliança ou nas alianças, se preferirmos, o Antigo Testamento, a antiga aliança, apontando profeticamente para o Cristo que viria, e o Novo Testamento ou nova aliança, contando a história do Cristo que veio e que está no céu em seu ministério. Quando a gente olha, volto aqui a Levítico 26, versos 11 e 12, a primeira coisa que a gente vê naquele texto e no seu correlato, que é João capítulo 1, verso 14, é Deus tomando a iniciativa. Ele põe o seu tabernáculo entre nós, no Antigo Testamento. O verbo Jesus Cristo, Deus encarnado, 100% Deus, 100% homem, habita, arma o seu tabernáculo entre nós, habita entre nós. Segundo lugar, nós encontramos nos dois textos bíblicos, Levítico 26, 11, eu acrescentaria 12 e 13 também, e João capítulo 1, versos 14, 17 e 18, depois da iniciativa de Deus, a gente encontra em segundo lugar a graça de Deus atuando. Lá em Levítico é dito: minha alma não se aborrecerá. No livro de João, a gente encontra que Deus é quem dá a plenitude da graça. Seja na expressão minha alma não se aborrecerá, seja na expressão cheio de graça, temos recebido da sua plenitude da graça, a gente encontra a graça salvadora de Deus. Isso é justificação para aqueles que tiverem fé em Jesus Cristo. Terceira etapa, a gente encontra a comunhão com Deus. E eu estou falando aqui, comparando Levítico 26, 11 a 13, João capítulo 1, versos 14, 17 e 18, exatamente unindo as coisas, depois da iniciativa de Deus, da graça de Deus, que é justificação pela fé, a gente encontra comunhão com Deus, uma vida com Deus, o caminhar com Deus, e isso é santificação. Por isso, em Levítico nos é dito, serei vosso Deus. E vocês serão o meu povo. Lá no livro de João, no capítulo 1, a gente encontra que o filho revela o pai. Para quem? Capítulo 3, verso 16, para que aquele que creia e crer é uma atitude mental corroborada, avalizada por condutas. Também ali, além de crer, a gente encontra, portanto, a questão da comunhão com Deus, que está implícito no crer. Portanto, depois da iniciativa de Deus, da graça disponibilizada por Deus e a justificação pela fé, minha alma não se aborrecerá no Antigo Testamento em Levítico. No Novo Testamento em João, temos recebido da plenitude da sua graça, lá no capítulo 1. O terceiro passo, a comunhão com Deus, santificação, que vem logo depois da justificação. Serei o vosso Deus e vocês o meu povo, está lá, portanto, em Levítico 26. Isso implica relacionamento, implica comunhão, implica estarmos ligados ao eterno. Em João, capítulo 1, mas também no capítulo 3, nós encontramos que crer implica mente e conduta que nos leva à comunhão com o Pai, à comunhão com o Filho. E a comunhão com o Espírito Santo, com a Trindade. E o último passo, depois de vermos a iniciativa de Deus, a graça de Deus, a comunhão com Deus, tanto em Levítico quanto em João, a gente vê Deus Salvador. Isso aqui significa, lá em Levítico 26, quando nos diz, no verso 13, o próprio Deus falando: Eu sou o Senhor. E aí, Deus se apresenta ao povo como só ia acontecer como libertador que tirou do Egito, libertou da escravidão e leva para a terra prometida para Canaã, a gente verifica aqui Deus Salvador, agindo em prol do ser humano para futura vida com ele numa Canaã que viria. No Novo Testamento, a gente verifica também João 3:16, a mesma realidade Deus Salvador salvando por meio de Jesus Cristo, que voluntariamente aqui esteve, e é sobre isso que a gente estuda nesta semana quando aborda o santuário da Nova Aliança. Portanto, em resumo no domingo, estamos a tratar de como há o ministério neste santuário, em que Deus toma iniciativa, em que Deus procura levar-nos a ele, em que Deus age para que o pecado seja apagado para aqueles que querem, tenham fé, a fim de restabelecer o relacionamento com Ele e, obviamente, como decorrência disso, o relacionamento do ser humano restaurado com outros. Tudo isso acontece no contexto do santuário, Pastor Júlio. Pastor Felipe, por favor. Sim, uh, ótimo, Pastor Lélio, muito obrigado. A gente vai sempre aprendendo né, maneiras melhores e mais é, completas de se observar esses textos juntos e não há dúvida de que nessa lição de domingo a gente aborda um ponto nevrálgico por assim dizer da forma como nós entendemos a Bíblia como um todo né? nós temos estudado que a aliança em si é, tem uma função ou significado o sinônimo de aliança é relacionamento é, estar em contato com algo ou alguém. Nós vimos também que essa não é uma maneira única da Bíblia de se expressar. A Bíblia expressa essa, essa visão aliancista pactual dentro de uma visão mais ampla que incluía as culturas da época em que a Bíblia foi escrita, em especial o Pentateuco Escrito, onde alianças eram feitas entre reis maiores e reis menores, entre reis iguais, né? e a Bíblia usa a linguagem e, e algo muito particular é, desse ambiente sociocultural em que ela foi composta. Para comunicar isso, para comunicar é, uma forma de, de se fazer, não só teologia, mas uma forma de se envolver com o ser humano, da parte de Deus, que faça sentido para aquela audiência. Um dos pontos interessantes é que, dentro desse contexto, é, sempre que havia esse, esse relacionamento, essa, essa feitura de um pacto entre é, nações, grandes ou pequenas, é, um santuário sempre estava envolvido. Né, a, a, a aliança ou os tabletes que contivessem aquele santu... aquela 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 aliança deveriam ser depositados dentro de santuários de divindades das divindades que seriam padroeiras daquele relacionamento que estava sendo feito é, com isso o que é interessante é que a Bíblia ao mesmo tempo que descreve algo similar ela também se desvia dessa prática, e esse é um ponto que eu acho interessante a gente pontuar nessa lição de domingo, porque nós temos a semelhança de outros pactos do Antigo Oriente Médio na Bíblia, um santuário também vinculado com a aliança, mas diferentemente destes outros pactos, o Deus, o Deus padroeiro, entre aspas, de, entre aspas desses pactos, é, que geralmente deveriam ser aplacados pela observação de leis e também pela, pela oferenda de sacrifícios, no, no, no ponto da Bíblia, ou em relação à Bíblia, nós não temos essa relação de um Deus com os seres humanos que precisa ser aplacado, cuja ira precisa ser aplacada, um Deus que precisa ser apaziguado para que os seres humanos possam alcançá-lo, para que os seres humanos possam estar com ele. Ele. E o que é interessante é justamente. Nós vemos isso interessantemente justamente no texto que o pastor mencionou, que a semana que a lição traz para nós no domingo, a ideia de que Deus queria que esse santuário fosse feito para que ele viesse morar dentro do povo, para que ele estivesse com o povo. Um outro verso interessante que expressa uma ideia semelhante, idêntica a, a Levítico, está em Êxodo 25. E aí nós chegamos num ponto que, para mim, é fundamental para entender a relação entre santuário e aliança no Antigo Testamento e no Pentateuco. Esse do capítulo 25, quase é, idêntico a Levítico, uh, vai dizer, verso 8, e me farão um santuário e habitarei no meio deles. Né? Esse verbo habitar é o verbo sahan em hebraico, que é tabernacular, que é possivelmente da onde João, como o pastor mesmo mencionou, está tirando o skeno, uh, que também é, em grego, tabernacular. Né? Possivelmente, nós temos uh, a imagética, ou a imagem que está por detrás aqui, é a imagem de, das tribos nômades do deserto. Deus está montando uma tenda, assim como todos tinham a sua tenda, e está morando entre aqueles outros uh, seres humanos que estão ali é, é, junto com ele. Né? É, na estrutura social que privilegiava o pater família esse esse cabeça da, da de tribos estendidas que envolviam várias famílias juntos juntas você tem um Deus que se coloca no meio desse povo e, e quer andar com eles quer estar com eles então o santuário tem essa noção familiar envolvida com ele parece que Deus vem armar uma tenda mas não é uma tenda qualquer é uma casa é como se ele construísse uma casa dentre outras casas é, de pessoas que estão ali vivendo naquela comunidade. Um outro ponto que corrobora essa noção está vinculada ainda em Êxodo com a forma com a qual o santuário aparece na estrutura do livro de Êxodo. É, nós vemos a, a prescrição para a construção do santuário e depois a, a própria construção em si, mais ao final do livro de Êxodo, seguindo o episódio do Monte Sinai. Nós vemos lá em Êxodo, capítulo 19, né? É o encontro é, de Deus com o povo no Monte Sinai, Deus falando com Moisés a partir do Monte Sinai. E para aqueles é, amigos, irmãos que já estudaram o santuário, a gente sabe que o santuário, como o pastor Lélio bem mencionou, tinha um formato todo é, específico né? com divisões específicas, com, com um, um padrão específico de construção que Deus mesmo concedeu pra, para o povo na época você tinha o átrio. Depois o lugar santo, o lugar santíssimo, como se houvesse níveis de santidade ou níveis, áreas onde apenas pessoas específicas poderiam entrar. E é interessante que quando nós vamos a Êxodo, é, no capítulo 19, quando o povo está ali diante, diante de Deus, na beira do monte, o monte é dividido de uma maneira análoga às divisões que nós posteriormente vamos ver no santuário. Então a gente vê lá no capítulo 19 uma cerca colocada ao redor do monte, o povo não pode chegar até passar daquela cerca. Você tem um grupo de homens que sobe com Moisés, incluindo Josué, até certo ponto. Então eles podem ir até um local e a partir de certo ponto somente Moisés pode ir, que é onde Deus está se manifestando. Parece que o monte é dividido entre átrio, santo e santíssimo, como se a, antes do santuário ser construído então, se de fato nós temos nessa experiência do Sinai uma experiência análoga à, à, à construção do santuário mais à frente, o que possivelmente isso indica é que o santuário é um recurso de perpetuação da experiência do Sinai. Todo aquele que viesse a entrar em contato, contato com Deus do santuário viveria o Sinai novamente, veria o Deus de Israel novamente. Era um local de encontro, era um local de perpetuação da experiência da aliança que foi originalmente feita no Monte Sinai. Então, o, o link entre aliança e santuário é íntimo. E ele não só prega, mas ele propicia relacionamento, envolve relacionamento. É a lembrança de algo forte, a lembrança do dia que você viu o Senhor. E para essa audiência original, ir ao santuário significava para eles lembrar do Deus que cuida, do Deus que salvou, o salvou primeiramente. Era um presente, um presente para um povo que acabara de ser redimido. Pastor Felipe, muito obrigado, muito obrigado. Eu gostei muito dessa noção do Sinai. Eu creio que ela é realmente, é, ela remonta, né, de modo prévio à construção do tabernáculo. É, é, veja que eu perguntei de Levítico ao Doutor Lélio, que dá aula de Hebreus, agora eu vou perguntar de Hebreus ao professor Pastor Felipe que dá aula de, de Levítico, veja. O método aqui, Pastor Felipe, apresentado por Deus para salvar o, o pecador no Antigo Testamento é basicamente sacrifício de animais. E eu até tive o privilégio, Levítico também é minha área de pesquisa e, e, e eu percebi que muita gente não se interessa pelo livro hoje porque são rituais que envolvem basicamente é, muitas vezes, sêmen humano e sangue de animais. Né? É, pergunta: se quiser usar também Isaías 53, 4 a 12, e Hebreus 10, 4, qual era esse significado profético do sacrifício de animais? O que aqui que Deus estava construindo? Pra, o que isso nos aponta e por que isso era tão importante. Obviamente, o pastor Lely pode complementar depois, mas elucide para nós um pouco essa questão é, do significado futuro do sacrifício de animais. Isso não era feito em outras, em outras também é, nações, pagãs até? Ótima pergunta, pastor Júlio, e, e é um tópico fascinante, né? A gente pode ficar só nesse tópico específico aqui, lá no Antigo Testamento, por, por muito tempo. Uh, mas vou tentar só colocar junto algumas ideias a respeito dessa questão do sangue, né? Da utilização do sangue, do sacrifício. Sim, diretamente é, respondendo a sua pergunta, sim. Havia... Uh, Uh, sacrifícios que eram feitos uh, em culturas uh, pagãs né? culturas uh, circunvizinhas a Israel e, e há várias dissertações uh, uma, a dissertação doutoral do, do meu orientador, ele, ele faz um paralelo entre rituais que eram feitos na Babilônia rituais uh, que eram feitos entre os hititas e os uh, o dia da expiação Levítico 16, e é muito interessante há vários pontos de contato entre as culturas, né, mostrando que essa noção do sangue como um elemento de apaziguação divina, de, para apaziguar deuses, é, estava presente nessas, nessas culturas uh, também. A diferença, contudo, na Bíblia Hebraica é que, é, bom, parece que eu dei a entender que era análogo, né, que na Bíblia Hebraica também é para apaziguar a Deus, mas não, é justamente o contrário. É, na Bíblia hebraica, nós temos essa diferença, que é a mesma diferença da existência do santuário em si, né, em relação a essas outras culturas. O sangue aparece nessas outras culturas como um elemento para apaziguar os deuses. Eles, eles têm sede de sangue, né, eles precisam do sangue para isso. Um outro ponto interessante é que, nessa mesma dissertação, ele demonstra que uh, nesses rituais, alguns desses rituais que ocorrem em outras culturas, eles uh, aqueles que que utilizam o sangue diante destes deuses nos altares estão primariamente utilizando o sangue como uma demonstração da justiça deles. Então você chega com o sangue diante de Deus porque você é justo, não porque você é pecador, não porque você precisa de Deus, mas porque você como um ser justo, como um ser humano justo que faz tudo de correto, tudo correto diante de Deus, você chega diante dele desses, desses deuses com o sangue o sangue de animais é, para demonstrar a sua justiça porque o que você quer na verdade é apaziguar a ira deles ah, na Bíblia nós temos justamente o contrário o sangue não apazigua Deus e nem tão pouco é um, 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 uma demonstração da nossa justiça justamente o contrário ele substitui a nossa inadequação dentro do da do, do, do relacionamento pactual que nós temos com Deus na verdade, ele é justamente isso, uma demonstração da inadequação inerente ao ser humano de manter o seu status pactual com Deus. Uh, o pacto é feito, ratificado por Deus através do sangue, você é, está ali diante dele, mas você é inadequado, você não consegue manter esse relacionamento, esse, esse pacto, de acordo com as leis e estipulações divinas. Portanto, você precisa necessariamente de um mecanismo de adequação e é isso que nós vemos nos sacrifícios, o sacrifício adequa o ser humano adequa a parte humana a participar desse relacionamento pactual com Deus é, há várias noções que nós já vemos no Antigo Testamento a respeito disso, mesmo Levítico capítulo 17, nós vamos ver ah, várias leis a respeito do derramamento de sangue e há um ponto muito interessante, uma noção que nós vemos no verso 11 Onde literalmente nós lemos, ah, porque a vida da carne está no sangue, e eu o tenho dado a vocês sobre o altar para fazer expiação pela vida de vocês, porque é o sangue que fará expiação pela vida, o sangue faz expiação pela vida, porque a vida está no sangue, é uma noção interessante, que parece tocar até alguns algumas noções de biologia, né, da antiguidade, é, a ideia de que o sangue carrega a vida, de que o sangue metaforicamente representa a vida e, portanto, o sangue precisa ser aplicado para que a sua vida seja salva, é, por conta de da nossa inadequação é, de manter esse status factual diante de Deus. Agora, é interessante a gente perceber o, o desenvolvimento teológico deste ponto ao longo da Bíblia, em especial da Bíblia hebraica, antes de chegar, de chegar no, no, no Novo Testamento. Porque, originalmente, é, no Pentateuco, você tem lampejos proféticos vinculados com essa ideia de, de, de sacrifício. Né? Parece que é, algumas coisas são mencionadas por Moisés é, a respeito de um Salvador, de um profeta que viria. Né, de um sacrifício maior que seria feito pelo povo, Salomão em sua oração a respeito do, do templo, dizendo, olha, essa casa, Senhor, não consegue te, te, te conter, né? a gente faz ela aqui para o Senhor, mas o Senhor não cabe aqui, né? É, e quando você chega nos profetas, eles começam a elaborar um pouco mais nisso, como é nessa revelação progressiva que nós vemos já ao longo da Bíblia. E em Isaías, já no capítulo 1, você vê isso, Deus não tem, não tem sede de sangue de animais, né? E capítulo 1, ele mesmo vai dizer: Quem pediu que vocês viessem aqui é, sacrificar diante de mim? Foi o próprio Deus que pediu aquilo. Foi o próprio Deus que pediu que o povo viesse sacrificar diante dele. dele. Mas parece que a pergunta retórica divina aponta para uma realidade mais profunda do sangue e do sacrifício. O sangue e o sacrifício precisam ser a extensão de alguém que busca estar com Deus, de alguém que busca esse relacionamento intimamente. No desenvolvimento, no desenrolar desse desenvolvimento, já dentro de Isaías, mesmo nós temos vários textos paradigmáticos, mas obviamente a lição é, nos aponta para um que eu acho que, por questão de tempo, é, seria o interessante de nós nos adequar, nos determos aqui um pouquinho, que é Isaías 52, né? 52, 13 a 53,12, quando nós vemos a imagem de um servo que tem características sacrificais. Uh, uh, anexas a ele, e essas características se misturam com vocabulário e ideias do templo, mas projetam uh, esse sacrifício, não em um animal, mas em um servo, em alguém que viria no futuro. Uh, a teologia judaica por séculos tem interpretado isso, em capítulo 53, como uma, uma descrição de Israel, é, Daniel 12 e 11, interessante, vai utilizar essa linguagem de, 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 de Isaías 52, 53 para falar dos sábios do fim do tempo, o que é interessante. Eles, eles levam muitos à justiça, assim como o servo de Deus. Parece que eles são uma extensão do trabalho do servo. Mas em Isaías 52, especificamente, aparentemente o que nós estamos vendo aqui é a imagem de um ser que viria no futuro e que carregaria em si os pecados daqueles que daqueles que viveram antes, durante e depois da sua existência. Eu gosto desse texto, ele é fantástico, ele é dividido em blocos, é uma poesia em hebraico e esses esses blocos vão aprofundando a experiência do servo. Ele começa como alguém que não era conhecido, passa para alguém com alguém que é, está desfigurado, passa para alguém ferido e finalmente alguém morto. Parece que o, a poesia vai descrevendo Estágios de sofrimento na história dele. E esse último estágio é justamente a ideia de alguém que sofre, derrama o sangue dele por nós para que nós pudéssemos viver. Né? Então, nesse, quando a gente estuda essa progressão, é, a gente entende bastante esse background, esse, esse pano de fundo contra o qual as profecias do Novo Testamento e os textos do Novo Testamento vão. Vão, vão se desenrolar. Em especial, nós estudamos essa semana é, Hebreus, capítulo 10, né? e, e vários textos de Hebreus, mas Hebreus em especial, que está justamente demonstrando para a audiência da época, é, judeus né, convertidos, que há um santuário maior, há, uma, há um sacrifício melhor, há um santuário e um sacerdócio mais amplo. Há algo que vai além daquilo que você vê com os olhos da carne, daquilo que você experimenta no tempo terrestre. Há algo que vai além disso. E nós queremos ser o nosso servo. O servo de Deus, perdão, o nosso Cristo. Aquele que veio morrer por nós, no agrado de Deus. Como nós lemos no verso 10 do capítulo 53 de Isaías. Todavia, ao Senhor agradou esmagá-lo, fazendo-o sofrer. Quando ele dera sua alma como oferta... Pelo pecado, esse é o termo. Ele deu a sua alma como oferta pelo pecado, verá a sua posteridade e prolongará os seus dias, e a vontade do Senhor prosperará nas suas mãos. Ele deu a sua alma como oferta, é um termo sacerdotal envolvendo, então, é como se todos esses sacrifícios desembocassem na experiência de Cristo, na experiência de Jesus. Na experiência deste servo que viria a sofrer por nós. Então, estes, essa estrutura toda, de diversas maneiras, apontava para um sacrifício maior na linguagem do Novo Testamento, de Hebreus. Um sacrifício que, por, de uma vez por todas, nos faria livres do pecado, mas totalmente livres somente quando Ele voltasse e nos levasse para estar com Ele. Pastor Felipe, muito obrigado. Muito obrigado. Uh... Pastor Lélio, talvez o senhor queira complementar, mas eu já vou lhe fazer uma pergunta. Mas antes, eu gostaria de lembrar você que está nos assistindo: perceba, existe todo um simbolismo por trás daquilo que Deus fez, daquilo que Deus fez no Antigo Testamento com o seu santuário. E pelas palavras, só daquilo que escutamos até aqui, do pastor Felipe, do pastor Lélio, já seria o suficiente para nós enxergarmos, e chego aqui a a ficar emocionado de pensar Deus escolhendo viver no nosso meio, pobres, miseráveis, cegos e nus como somos. E se você, como eu, você se sente ainda menor diante de tudo que foi colocado, isso é um sinal que nosso coração está se voltando para Deus, para que Ele possa morar dentro do nosso coração, que é o atual santuário, é onde o Espírito deseja habitar. Mas, pastor Lélio, Comenta para nós um pouco essa questão da substituição. O pastor Felipe acabou já dando é, a deixa para eu lhe perguntar que Gálatas 1:4 diz o qual se entregou a si mesmo pelos nossos pecados para nos livrar desse mundo perverso, segundo a vontade do nosso Deus e Pai. Então, o pastor Felipe diz que agradou a Deus moê-lo. E foi a vontade de Deus e Pai que Jesus se entregasse. Por quem ele morreu? É, o que, que sua morte causou de efeito neste mundo? E qual é a função hoje, então, desse sangue, que era de animais, não é, Pastor Felipe? E aponta para o sangue de Cristo? Qual é o efeito final na vida do crente? Por favor, Pastor Lélio, nos ajuda a entender essa questão da substituição. Muito bem. Nós estamos. Aqui vendo um pouco da nova aliança e nela, de modo especial, o santuário. E estamos entendendo que o funcionamento do santuário, as funções ali exercidas, indicam, desde o ângulo de Deus, amor, graça, misericórdia pelo ser humano. Nesse contexto, portanto, antes de falar um pouquinho sobre a questão da substituição, é preciso talvez relembrarmos que o pecado exige um preço muito grande para que ele seja extinto. Há um custo gigantesco que o pecado Leva a existir. Ou, em outras palavras, lá no Antigo Testamento, para que houvesse o funcionamento do santuário, apontando por meio do sacrifício de animais, o sacrifício sangrento, cruento, do Cordeiro Supremo, que era Jesus Cristo, Rilasterion, que aconteceria no futuro. Isso tudo indicava que. O pecado leva a pagar-se um alto preço. O preço do pecado é a morte. Morria-se lá o animal, não é? Atado nas quatro patas, com o rostinho virado para o Santíssimo. O pecador, na hora de degolar o animal, antes disso ele tinha que fazer a sua oração de arrependimento voltado para o Santíssimo, e tudo isso simbolizava Jesus Cristo. Como a gente sabe lá no livro de Romanos, o salário do pecado é a morte. E todos pecamos, todos somos pecadores, se não morremos ou se não morreremos, por que não morreremos? Embora pecadores, porque há um substituto. Isaías 53 profetiza sobre este substituto. Do qual os evangelhos em especial, mas também livros como romanos, gálatas e hebreus, contam o Cristo. Ele veio à Terra, viveu, embora 100% Deus, também como 100% ser humano, uma vida perfeita que nós não conseguimos viver e nem Adão, que tinha tudo para ter uma vida perfeita, caíra em pecado. Viveu uma vida perfeita e morreu. Morreu tendo sobre si os nossos pecados, morreu no nosso lugar. A Bíblia usa, especialmente ali no Novo Testamento, o livro de Romanos, um pouco também em Hebreus, a ilustração da substituição penal. Imaginemos o seguinte: o santuário. Ele tem o sumo sacerdote que é o mediador Jesus Cristo, que é mediador entre Deus e homem, entre homem e Deus, porque é homem e é Deus, é Deus e é homem. E ele é o mediador, como diz João, não é? Primeira carta do João, capítulo 2, verso 1, é mediador, sendo nosso advogado. Diz João, filhinhos, não pequeis, mas se porventura pecares, lembrem-se nós temos um advogado perante o Pai, Jesus Cristo Justo. Agora, nesta defesa, nesta intercessão, nessa intermediação, Cristo, que é Deus, mas carrega consigo a natureza humana, e que, portanto, é o único que pode fazer a ponte entre Deus e o ser humano, entre o ser humano e Deus, faz essa ponte. Porque aqui foi o sacrifício, pagou o preço supremo, ele morreu no nosso lugar, para que nós não precisássemos morrer. Portanto, isso é substituição. O pecado que é nosso quando a gente clama, confessa e crê. Tudo isso pela fé. Fé que também não é nossa, vem por meio do Espírito Santo em nós, como diz Paulo, porque tanto querer quanto efetuar. É dom de Deus. Nosso papel é termos livre vontade escolhendo esse caminho. Então, a gente, neste momento, acaba sendo substituído durante aquele julgamento em que Cristo está perante o Pai, como sumo sacerdote, como mediador, como advogado. O Pai é o juiz. Cristo fala, Pai são os meus méritos no lugar dos deméritos destes seres humanos que pela fé me aceitaram. Cristo diz: morri uma vez, de uma vez por todas, como diz o livro de Hebreus, para que eles tivessem vida eterna. Cristo nos substituiu, pagou o preço no nosso lugar, sofreu no nosso lugar, venceu para que nele sejamos considerados vencedores e Intercede por nós junto ao Pai. Nos defende junto ao Pai. Não porque tenhamos mérito, não porque estamos obedecendo a lei, porque isso não conseguimos. A defesa que ele faz é: Pai, de acordo com o nosso plano de salvação, voluntariamente morri no lugar deles. Levei a culpa que era deles. E a minha justiça deve cobri-los. Portanto, em resumo, esta é a substituição penal que Jesus Cristo faz em nosso lugar. E por que o faz? Porque o custo do pecado é o maior custo que se exige no universo. Exige o sangue. Exige a morte. O pecador só não morrerá pela fé se tiver a se si atribuídas. As características da justiça de Cristo. Quando Deus, o Pai, como juiz, olha para o pecador, ele vai ver aquele que creu e se arrependeu e está pela fé clamando a justiça de Cristo. O Pai vê Jesus Cristo em nosso lugar. E é por isso que a gente tem, em resumo, Cristo como nosso substituto. Só Ele, repito, conseguiria. Satisfazer o custo requerido pelo pecado, que é a morte. Só ele pode ser a ponte de ligação, só ele é o intermediário entre a humanidade e a divindade, entre a divindade e a humanidade. Essa é a lição maravilhosa que temos. Pastor Felipe, nada como ser teólogo e advogado, né? Toda uma linguagem penal que nos ajuda aqui, esse contexto é, da lei da justiça, nos ajuda, né, doutor Lélio, a, a entender um pouco melhor. Por favor, pastor Felipe, antes de eu lhe fazer a próxima pergunta, pode complementar, Fica à vontade. Sim, excelente, excelente. Eu queria ter ouvido a lição sobre lei e, e aliança com o pastor Lélio. <laughs> Para entender melhor nessas né, noções. Uh, mas é interessante, na minha visão, que essa noção de substituição, em geral, para a audiência, que o professor de, de teologia bíblica vai nessa, nessa direção, em geral. Né? É, para a audiência original, é envolvia livramento, mas envolvia uma profunda noção de culpa também. Uma profunda noção de como o pecado nos. Como o pecado se entranha em nossa existência, em nossos relacionamentos humanos, o nosso relacionamento com Deus, e como ele marca tudo aquilo que nós fazemos. Né? É, como eu disse anteriormente, parece que a, o sacrifício precisa para normatizar a nossa relação com Deus, porque nós não conseguimos. É simples assim, a gente é inadequado né, para essa relação. E como o professor Lélio muito bem uh, uh, explicou. É também interessante que essa noção de substituição em vários textos do Antigo Testamento inclui uma visão bem gráfica, né? É, como o professor mesmo mencionou, o, o, o animal sendo morto pela mão do adorador, né? Diante do santuário e vendo tudo aquilo acontecer. É, e há um verso específico que, para mim, é muito forte. Novamente, Isaías, né? Puxando para o Antigo Testamento novamente. Isaías 53, uh, o mesmo texto. É, é, porque na poesia no uso de o uso de preposições nessa poesia é muito interessante você tem uma alternação de várias preposições na, no hebraico e parece que o autor está brincando com diversos significados possíveis né? para essa para esse sacrifício que o servo está fazendo pela gente né? então a gente vê lá no 53 verso 5 algo interessante mas ele foi transpassado por causa das nossas transgressões, esmagado por causa das nossas iniquidades. O castigo que nos traz a paz estava sobre ele. Um verso lindo, né? E pelas suas feridas fomos sarados. É, ou seja, as feridas que lhes são afligidas, ou que lhes são impostas, nos trazem a paz. O aquilo que fere ele, cura a gente. Né? É o que o texto. Tá dizendo, aquilo que o esmaga nos mantém íntegros, mantém a nossa integridade. Aquilo que lhe mata mantém a nossa vida. Agora, é, nesse, especialmente nesse último verso, esse último trecho, essa última sentença, pequenininha aqui, pelas suas feridas nós somos sarados. Você tem a utilização da posição B ali, que pode indicar por intermédio de, né, através de também, mas pode simplesmente significar em. Nas suas feridas nós somos sarados. É, é um, um detalhe pequeno, mas é um detalhe que dentro do transcorrer todo do texto, que está tentando mostrar uma imagem para a gente. Quando você lê o ser, o, o autor está tentando te descrever algo que ele está vendo. Está tentando te descrever algo diante dele. E, e a imagem é que quando você olha para as feridas, nestas feridas você vê a sua cura. Como se o servo não morresse somente por nosso intermédio, mas morresse em nossas mãos. Isso é muito interessante. Ele não morre somente por nós. É, é o principal. Mas é mais profundo ainda a gente entender que ele morre por nós, em nossas mãos. Não é algo cru, não é algo vazio, algo frio, não é algo distante da gente. É algo muito próximo. É algo que envolve nossas ações diárias o nosso comportamento diário, os nossos pensamentos, as nossas tendências, a nossa própria existência, ele morre em nossas mãos. Não só naquilo que os soldados fizeram há dois milênios atrás, mas também na, em nós, na nossa existência, na nossa inadequação, diariamente ele, o sacrifício dele faz sentido. Porque não fosse esse o caso, não estaríamos também nós aqui. Não estaríamos nós também um dia com ele. Ele morre também em nossas mãos. Para você que nos acompanha, perceba que a todo aqui o um entendimento estamos construindo aqui um pensamento e você percebe que a entrega de Cristo ela foi absurdamente é, insana olhando do ponto de vista de quem ele era, o que ele tinha e o que ele fez, mas não é insanidade, é amor, amor profundo, amor até o fim, amor que não tem medida, e você que está nos assistindo, você precisa entender. Cristo se deu por todos nós, Ele trocou de lugar, como disse o, o pastor Lélio, e ele preferiu ser ele ferido do que nós morrêssemos, como disse o pastor Felipe. Então, essa imagem é muito forte, você que nos acompanha não pode deixar de ter em mente isso todos os dias. Foi esse amor que motivou a vinda de Cristo a esta terra, que motivou a sua morte, mas também que motiva o seu retorno para em breve buscar aqueles que desejarem viver com ele, entregar o seu coração a ele e esse como pastores da igreja é o nosso apelo também a você. Amigos, nós estamos aqui chegando ao final. Eu tenho mais uma pergunta para cada um. É, nós poderíamos ficar mais algumas horas aqui, mas eu creio que, como instrutores da lição, estamos ajudando os nossos professores, nossos irmãos. Então, eu vou fazer a pergunta para o professor Mazotti e para o professor Lélio, e vocês respondem nessa ordem, tá bom? Vou dar cinco minutinhos para cada um responder. É, primeiro, pastor Felipe, é, dentro desse contexto do sumo sacerdote da nova aliança, nós percebemos que o, o povo construiu esse santuário, esse, esse, esse é, santuário terrestre, e com o ritual de sangue, de morte, sacrifício de sangue de animais, mas isso apontava para algo é, que acontecia depois de tudo isso ou seja, não acabava ali. Depois do animal morto, tinha alguma coisa a ser feita dentro do santuário. Como é que, através de Levítico e Hebreus, nós enxergamos é, essa nova aliança através desses procedimentos? E ao pastor Lélio eu pergunto: pastor Lélio, na sequência você pode responder quais foram as funções dadas a Jesus, ao Senhor Jesus, é, que foram prefiguradas? No santuário da terra, e que agora, de modo verdadeiro, ele executa na eternidade por nós. Tá bom? Então, professor Felipe, começa, pastor Lélio avança, e depois a gente faz aqui um fechamento. Bom, uh, é interessante é, que todos esses exemplos e todos esses na verdade instrumentos pedagógicos né, particulares a, a, ao sistema de aliança que nós encontramos no pentateuco e, e se desenvolvendo se desenvolvendo né e operando dentro da cultura israelita é, no antigo testamento eles concentravam diversos símbolos que apontavam para algo maior como nós acabamos de ver não somente o sacrifício mas também a o, o o processo pelo qual o, o, o pecado era manipulado, por assim dizer, assim dizer dentro dessa estrutura sacrifical, né? que envolvia certos rituais que levariam o santuário ou, ou, os pecados para dentro do santuário, é, como se o santuário fosse uma espécie de arquivo né, de pecados que seria ao longo do ano uh, uh, seriam ao longo do ano uh, uh, arquivados né, dentro dentro dessa estrutura e por ocasião de um momento específico no ano eles uh, seriam descartados ou jogados para longe né, uh, uh, da congregação né, para que a congregação pudesse ser purificada né. então todos esses, esses, esses rituais eles tinham como eu já mencionei a própria, a própria substituição e a existência do santuário em si tinha o mesmo propósito, a normatização ah, do, do relacionamento pactual entre Deus e o povo, permitir que esse relacionamento fosse possível, permitir que ah, ele não só fosse possível, mas ele pudesse ser contínuo, pudesse continuar, pudesse ter um futuro. Né? Então, tudo que era feito, era feito em vistas com vistas ao presente, mas com vistas ao futuro. Não obstante, não somente então os símbolos diretos do sacrifício, como, como o animal e o sangue, eram simbólicos, simbólicos, mas os processos também. E mesmo as pessoas e determinadas funções que estavam envolvidas nesses sacrifícios eh, também eram símbolos de algo superior. E é precisamente isso que nós vemos no livro de Hebreus, quando nós, lá no capítulo 8 do livro de Hebreus, somos informados de um mediador, de alguém que é superior, de um sumo sacerdote que operava, uh, que opera agora em um santuário superior, em uma realidade superior, mas que tem como molde realidades que anteriormente aconteciam no santuário terrestre. O que é interessante aqui é que e geralmente nós ouvimos que uh, as leis, as leis uh, Sacerdotais foram abolidas, né? É, você, irmão, querido irmão, querida irmã, já ouviu isso em algum momento? Oh, nós temos a antiga aliança e a nova aliança, agora nós vivemos sobre a, sobre a graça divina, né? E não há, não há dúvida de que boa parte dessas afirmações são corretas. Agora, veja, há muito mais continuidade do, do que descontinuidade com esses ritos do Antigo Testamento, entre esses ritos do Antigo Testamento e o ministério de Jesus. Em realidade, os, os santuários, os ritos sacerdotais, eles não deixaram de existir. Eles não foram abolidos. Eles continuam acontecendo, mas de uma esfera maior, superior. É justamente isso que nós temos no livro de Hebreus e esta é a ênfase, especificamente dada pelo livro, livro de Hebreus. Não há abolição, há uma projeção, há um retorno desses ritos para o original. O retorno desses ritos para algo maior. Superior. E nesse específico ponto, nós temos então a figura do sumo sacerdote, que operava especificamente essa retirada dos pecados, que era enviado para longe é, na pessoa de Cristo. Então, ele não é somente o sacrifício, ele é o sacerdote. Ele não é, é representado somente pelo sangue que por nós é derramado, mas por aquele que media o sangue diante do Pai, por aquele que apresenta o sacrifício diante do Pai e portanto nos dá o privilégio de sermos de termos a justiça dele atribuída para nós é assim nesse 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 panorama ou em relação a esse panorama que nós podemos ler é, Romanos 8:1 felizes ora o essencial das coisas que estamos dizendo é que temos tal sumo sacerdote que se assentou à direita do trono da majestade nos céus como ministro do santuário e do verdadeiro tabernáculo que o Senhor erigiu e não o homem. Pois todo sumo sacerdote é constituído para oferecer dons e sacrifícios. Por isso era necessário que também esse mesmo sumo sacerdote tivesse o que oferecer. Se ele estivesse na terra, nem mesmo o um sacerdote seria, visto existirem aqueles que oferecem os dons segundo a lei. Estes ministram em figura e em sombra das coisas celestiais, assim como Moisés foi divinamente instruído quando estava para construir o tabernáculo. Mas agora. Jesus obteve um ministério maior, tanto mais excelente, quanto é também mediador de uma superior aliança, instituída com base em superiores promessas. Promessas essas, que assim como é, permitiam a salvação de um israelita há milhares de anos, baseado na, na ideia de que um dia um sacrifício superior viria, hoje permite também a sua salvação. Permite também a nossa salvação. A certeza de que esse mesmo mediador, diante do Pai hoje, é, pleiteia a nossa causa, pleiteia o, a, a, a nossa salvação e atribui a nós a justiça que nós não merecemos, mas a justiça que, pelo seu sangue, Ele comprou para nós. Excelente, Pastor Felipe. Temos visto aqui grandes lições da Bíblia, palavra de Deus, explanadas e você trouxe muita coisa boa a gente aqui hoje, seguramente todos estamos felizes em ouvir a essas boas novas, não é? Eu também quero trazer aqui um texto que até está na lição, que é 1 Timóteo no capítulo 2, versos 5 e 6, que me parece resume as funções ou os elementos ou aspectos do ministério de Cristo no santuário celestial. E aqui é dito o seguinte, Timóteo capítulo 2, versos 5 e 6, primeira carta a Timóteo, porque há um só Deus, e um só mediador entre Deus e os homens, Cristo Jesus, homem, o qual a si mesmo se deu. Em resgate por todos, testemunho que se deve prestar em tempos oportunos. Aqui a gente vê algumas lições inspiradas para nós. Em primeiro lugar, Cristo foi o supremo sacrifício na cruz. O seu sangue traz salvação, limpa pecados para aquele que reconhece a Cristo como Senhor da sua vida. E aceita pela fé a justiça que é de Cristo. E comparece perante Deus o Pai, amparado por Jesus Cristo, em Jesus Cristo. Em segundo lugar, a gente vê também, como o pastor Felipe já colocou, que Cristo é o mediador é o sumo sacerdote. É ele que está a atuar para reconciliar o ser humano com Deus, como diz Isaías, não é? No capítulo 59, versos 1 e 2, fala a Deus: o meu braço, no original, não é tão curto que eu não possa alcançar você e eu, meus ouvidos não estão surdos que não possam ouvir você. Mas são os pecados de vocês que fazem separação entre vós e o vosso Deus, entre vocês e Deus. Jesus Cristo é a suprema esperança para todos nós. Nele uma vida que não merecemos podemos ter por presente dele, graça dele. Nele podemos ser reconciliados com a divindade. Podemos passar a termos comunhão com Deus e nele podemos viver uma vida com sentido uma vida com esperança, uma vida com felicidade, a fim de que possamos um dia eternamente estarmos com esse Deus maravilhoso, na pessoa de Jesus Cristo, que nos liga a ele. O que eu digo por por último aqui nesta lição, que trata do santuário da nova aliança, é o que que nós Queremos escolher. Qual é a nossa vontade? Aceitarmos essa intercessão deste sumo sacerdote justo, perfeito, alguém que é amor completo, que entende como nós somos, entende nossas tristezas, nossos sofrimentos, que viveu como ser humano nesse mundo e carrega ainda hoje, como lemos em Timóteo, a humanidade, mas nunca deixou de ser Deus, é Deus a nos estender a mão. É Deus que nos revela o amor e a justiça da Trindade? Ou nós vamos escolher o oposto de tudo isso? Que a gente possa escolher aceitar a graça salvadora, aceitar a mediação e o sacrifício que Jesus nos proporciona e sermos declarados justificados no tribunal de Deus. Por Deus o Pai, através da atuação de Jesus Cristo, mediador, sumo sacerdote, ou numa figura de linguagem, lá de João, nosso advogado. Que Deus nos abençoe. Pastor Lélio Leles, professor do Salte UNASP, aqui em São Paulo, engenheiro Coelho. Pastor Felipe Mazotti, professor do Salte AP em Vatuba, Paraná. Que privilégio ter vocês aqui. Eu não tive aula com vocês, mas eu tenho certeza que teria sido muito bom. E eu tenho certeza que vocês têm sido aí abençoados e abençoadores é, na vida daqueles que têm aprendido da Bíblia. E você que nos acompanha, você percebeu né, que eu vou ter que convidar novamente o pastor Lélio, o pastor Mazotti, para voltarem aqui numa próxima temporada porque eu creio que vão poder ser muito úteis a nós. Eu queria agradecer a vocês em nome de, da, do departamento, do ministério, da escola sabatina, da igreja do NASP, Gero Coelho, o qual eu tenho o privilégio de dirigir, e também em nome da, do NASP e também do Salt, que tem deixado de ser Salt, o NASP e a Salt Divisão Sul-Americana, porque nós estamos, estamos trazendo colegas aí de outros seminários irmãos. E eu tenho certeza que vocês hoje contribuíram muito para o conhecimento. Eu aprendi muito hoje. Eu vou depois assistir novamente esta nossa nosso bate-papo aqui e anotar algumas coisas na minha Bíblia, viu? Pastor Lélio, Pastor Felipe, muito obrigado. Foi muito útil. E você que nos acompanha é a Palavra de Deus. Quanto mais nós estudamos, mais nós aprendemos. Essa é a Palavra de Deus. Eu vou pedir ao Pastor Lélio que nos despeça em oração. Para que Deus realmente nos ajude a internalizar, praticar, entender tudo que foi colocado hoje, de modo que estejamos cada vez mais perto de Cristo, aceitando e sendo alcançados por este sangue, simbolizado no Antigo Testamento com sangue de animais, que depois na cruz efetivou-se e hoje, lá no céu, Cristo, por nós, de modo. É, proativo trabalha em prol da nossa salvação. Pastor Lélio, pode nesse momento encerrar com uma oração, por favor? Nosso Deus, nosso Pai Celestial, estamos na presença do Senhor com alegria, com esperança e com gratidão, porque o Senhor nos permite a salvação, a salvação que não merecemos. Mas que Jesus Cristo, Deus Filho, por meio do seu sacrifício, nos permite através da fé nele. Os méritos dele nos cobrem, e é por isso que ele está como nosso intercessor, clamando para que sejamos aceitos no tribunal de Deus e declarados inocentes por tudo que ele Cristo fez e faz por nós. Por isso nós louvamos a ti, ó Deus. Nós louvamos e agradecemos e pedimos que o Espírito Santo continue a nos iluminar, a nos dirigir a vida para estarmos em comunhão com Deus. Deus Pai, Deus Filho, próprio Espírito Santo, e que nós possamos um dia recebermos a consumação de tudo, o grande presente, a vida eterna. Fique conosco, nos ilumine sempre ao estudarmos a tua palavra, por Jesus pedimos. Amém. Chegamos ao final de mais uma lição da Escola Sabatina, a lição número 11, o tema de número 11. Eu tenho certeza que você foi grandemente abençoado mais uma vez pelo pastor Lélio, pelo pastor Mazotti. E o meu convite a você é aquele de todas as semanas: se inscreva em nossos canais. Siga a Igreja nas PC, não só no YouTube, mas em todas as redes sociais, procure aí, você vai encontrar. Ative as notificações, se inscreva, mas mais do que isso, copie o link desse vídeo, compartilhe na sua rede social, no seu grupo de WhatsApp, com seus amigos. Eu tenho certeza que você vai ser aí um agente da esperança que vai levar conhecimento da Bíblia, da palavra de Deus às pessoas que têm contato com você. Mais uma vez, eu quero pedir que Deus abençoe a sua família e que nós estejamos juntos aqui na próxima semana para estudar o tema de número 12, o penúltimo tema desta temporada. Teremos dois amigos também aqui, você vai gostar muito, tá bom? Deus abençoe você, te dê uma semana realmente cheia de vitórias em Cristo e nós nos vemos na próxima semana. Um grande abraço e até lá! Hum.